Quer viver a emoção do Paulistão? Comprar ingressos e produtos com desconto? Comprar e aproveitar promoções em mais de 30 lojas da rede de vantagens? Seja sócio torcedor. Seja Botafanático. O Botafogo já soma 8 reforços apresentados para o Paulistão 2015. O Pantera ratificou as contratações do zagueiro Eli Sabiá e do lateral esquerdo Denis. Os atletas já treinavam no clube, assinaram um contrato e estão à disposição do técnico Alexandre Ferreira. O lateral Denis tem 24 anos e chega por empréstimo do Curitiba. Já rodei no União São João, Atlético do Paraná, Curitiba, Oeste e outras equipes na base, né? E já joguei a Série B em 2010 pelo Curitiba, Série A em 2012 pelo Curitiba, Copa do Brasil. E o ano passado eu estava no Oeste, joguei o Paulistão e a Série B pelo Oeste ano passado. Então hoje em dia, para jogar na lateral, a gente tem que fazer as duas, né? Tanto na marcação quanto no apoio. Mas agora a gente tem que ver as características que o professor pede para a gente estar executando em campo. Mas eu gosto muito de chegar ao ataque para finalizar em gols e deixar meus companheiros bem para finalizar também. Já o zagueiro Eli Sabiá, de 24 anos, foi revelado pelo Paulista de Jundiaí e defendeu grandes clubes do futebol brasileiro. Agradeço a oportunidade que o Botafogo está me dando de abrir as portas, de me receber bem aqui no clube. É uma oportunidade grande, né? Sabe que o Paulista é uma vitrine boa, sempre revelando grandes jogadores, principalmente o Botafogo, como foi ano passado. Chego para brigar por posição, sim, respeitando os companheiros, o pessoal que já estava aqui, para procurar buscar meu espaço e ajudar a equipe. Comecei no Paulista de Jundiaí, tive uma passagem pelo Santos, pelo Atlético Paranaense, e meu último clube, São Caetano, e depois acabei sendo emprestado para o Criciúma e agora o Botafogo. A diretoria está se empenhando para trazer jogadores com rodagem já, que já passou pelo Paulistão, que sabe como que é a competição. E juntando com a equipe que disputou a Copa Paulista, acho que a gente tem tudo para fazer uma boa campanha e quem sabe brigar por coisa maior do que o ano passado. Além de Sabiá e Denis, o Pantera havia anunciado nesta semana a chegada do meia-atacante Zé Roberto, ex-Flamengo, Vasco e Botafogo do Rio, e do volante Luciano Sorriso, antigo sonho tricolor que estava no Atlético Goianiense. E as contratações não param por aí. Nesta sexta-feira devem chegar ao clube um lateral direito e um volante.